Jéssica, fique muito orgulhosa. Sua filha está dirigindo em Brasília. Estou mandando ver aí, ó. Câmbio manual. Não desaprendi. Olá, amiguinhos, tudo bem? Como é que vocês estão? Estamos em Brasília. Isso aqui é Jéssica. Diga um oi pra Jéssica. Oi. A Jéssica está aqui se batendo um pouco com o carro, porque ela dirige um carro automático. A Jéssica trabalha numa empresa que eu atendo já há alguns anos, que fabrica explosivos. Alguns de vocês já viram alguns vídeos por aí. E a gente está indo filmar numa mina de ouro aqui no estado de Goiás. Mas antes vamos fazer uma parada técnica para mandar aquele salve para aquela corja de filhas da p***. Talvez, eu tô pensando se eu vou voar o drone aqui, se a gente não vai ser preso. A Jéssica tá se cagando aqui, eu também tô, mas... É um macete seguinte, fotógrafo pede desculpa, não pede licença. É ilegal voar com o drone aqui? Eu acho que é, velho. É, né? Eu acho que a gente já pode ir embora, né? Ó, a polícia tá vindo. Vamos ver se a Jéssica aprendeu a trocar marcha agora. Esqueci o nome da cidade, é essa que vocês estão vendo aí. E amanhã a gente vai para Alto Horizonte, onde é a mina. Mas a rotina sempre de hotel é basicamente essa. Descarregar cartões, ó, uma foto lá de Brasília, né? Carregar bateria da 1DX, aqui é 1DX. E meus equipamentos de tripés e tal, tá tudo ali na outra mala. Então, vou organizar as coisas, comer, dormir cedo, que a jornada começa bem cedo, beleza? Até amanhã. Bom dia, amiguinhos, já estamos na mina, entrada aqui, a gente acabou de fazer uma provinha, teve um vídeo, e são 9h10 e já deve estar uns 30 graus, o dia vai ser longo. Nosso chefe aqui de operações aqui, ó, você vê como tem que ser multifunção. Não tenho a menor ideia do que ele esteja agora. 5, 4, 3, 2, 1, fogo! Bom, amiguinhos, eu achei que eu ia perder o drone agora, porque ele deu um aviso que eu nunca tinha visto. Eu acho que ele ferveu no ar, que tá pouco calor ainda, já são quase 5 da tarde e tá muito quente. Então ele parou, tipo meio assim, ó, deu overheating, parece a Sony. Então vocês veem que aqui o negócio é muito complicado, exige muito do equipamento, né? A gente encerrou aqui agora, então a gente vai voltar lá pra sede, tem mais uma foto pra fazer e aí a gente vai fazer uma análise sobre essa questão da mineração e tal, que é sempre uma coisa que o pessoal me pergunta bastante, beleza? Então, isso aí, partiu! Acho que não vai ter bom drone. Pode gritar, não, não tá em foto. Tem vídeo, vai lá. Aê! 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 Aê!
Então, meninas, a gente está aqui no Frutos de Goiás, melhor sorveteria de Goiás e uma das melhores do mundo. E a gente ia gravar agora, mas a gente está muito acabado. Então a gente vai gravar no aeroporto. Sim. E amanhã. Amanhã a gente faz a conclusão. Depois de tomar banho. É, estarmos decentes. Aí a gente faz a conclusão do vídeo. Então é isso aí. Partiu, vamos para Brasília. Eternity later. Bom, amiguinhos, 2 anos se passaram. O Paco vai entrar na frente da câmera, né? É, se passaram desde que eu gravei esse vídeo e cá estamos, né? Um presidente novo, uma pandemia em andamento e, graças à pandemia, eu estou concluindo esse vídeo, né? Que estava ali guardado, perdido em um HD. Eu vou falar de 2 tópicos, então, para encerrar esse vídeo. Um é sobre a mineração em si, a operação de mineração, porque muita gente me pergunta. E outro é porque muita gente não me pergunta coisa, simplesmente me xinga, dizendo, ah, você está trabalhando com essas mineradoras e pá, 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 pá. Eu, o primeiro trabalho que eu fiz de mineração para essa empresa de explosivos, né? Que é usado para construção civil e mineração, foi em 2007 ou 2008, por aí, e vídeo em 2011, no finalzinho de 2011, e eu fui para Carajás, né, lá no interior do Pará. E aí o que aconteceu? Eu fui numa mina de cobre da Vale e era próximo à Serra Pelada. Então esse primeiro contato assim, com a operação de mina foi muito interessante, né? Porque eu tinha, como muitos, a imagem de Serra Peladas, as fotos do Sebastião Salgado, principalmente. Então mineração na minha cabeça, quando eu pensava em mineração, vinha isso, né? E aí eu me encontro com uma operação gigantesca, com caminhões que carregam 200 toneladas de minério para lá e para cá e tal. E eu não fazia a menor ideia que isso funcionava assim. Então, assim, a maior parte da mineração hoje no mundo é feita dessa forma, né? A partir do momento que eles identificam que tem um lugar com muita concentração de minério, um minério de interesse, eles começam a fazer essas detonações e a mina começa a descer e começa a extrair o minério. Uma primeira parte é inerte, é rocha, que não tem nada, e geralmente o minério começa um pouco mais embaixo. Existe também a mineração subterrânea, essa mineração a céu aberto. Existe a mineração subterrânea, que é muito comum para diamantes, para ouro, até cobre, alguns lugares também tem. Na verdade, como cobre e ouro são muito próximos, né, quimicamente falando, eles estão juntos. Ó, isso aqui, por exemplo, é o que sai lá daquela mina, tá? Eu trouxe uma pedra aqui. Então, isso aqui tem muita gente que acha que é ouro já. Né? Por isso tem aquela música do Raul Seixas, ouro de tolo. Né? Isso aqui, na verdade, é cobre. O ouro, até nessa pedra aqui tem um pedacinho, dá pra ver, ele já é um pouquinho mais alaranjado, né? Então ele difere, ele não é como essa pedra aqui que é dourada. Muita gente é passada a perna achando que isso aqui é ouro, mas não é. Já, por exemplo, isso aqui é ferro, né? Isso aqui é de outra mina, já não é daquela que vocês viram, mas aqui vocês percebem o ferro nessa rocha. E o Brasil é riquíssimo nisso. Né? Então é um dos principais produtores mundiais de ferro, é o Brasil. Então o que acontece? A maior parte da operação de mina hoje é feita daquele jeito, ok? São grandes equipamentos, grandes detonações. Celina! E daí é feito depois o processo de extração do minério daquela rocha. Esse processo de extração foi a única coisa que eu não tive acesso. Eu tenho uma noção de como isso funciona, mas eu nunca vi. E aí onde mora um problema, que daí vamos chegar na segunda parte. Por exemplo, aqueles acidentes que tiveram da Vale e tal, são das represas, né, das barragens onde o excedente, né, desse processo de extração de um minério, ele acaba sendo acumulado. Então tem muita água, lama, né, e tem resíduos dessa operação. Só que já minas mais modernas não utilizam mais esse processo, e a tendência é que com o tempo esse processo de barragem, de extração, isso aí acabe, né? Inclusive caminhões, por exemplo, a primeira mina que eu fui, aquela tinha muito caminhão, né, que então eles fazem a detonação e os caminhões vão lá e pegam o minério e vão para o beneficiamento. Já outras minas mais modernas, por exemplo, tipo S11D, que também fica no Pará, é uma mina que não utiliza caminhões, né? Já o processo de beneficiamento também não envolve essa questão de barragem e tal, então é uma operação muito mais segura e ambientalmente ela é muito melhor. E aí vem isso, né, por exemplo, eu acho que um monte de gente me mandou direct, assim, falando um monte e tal, mas assim, vamos a um pequeno número, né? Para fazer 100 celulares como esse aqui, ok? Em média,
para fazer 100 celulares, você acaba consumindo 4 gramas de ouro. Esse ouro vem da onde? Daquele buraquinho lá que vocês viram, né? Dessa operação. Para fazer uma bateria como essa aqui das nossas câmeras, isso aqui vocês acham que é o quê? Esse pininho que tem aqui, né? Aí você tem ouro, tem cobre, tem vários minerais dessa categoria. Para fazer, aí você fala assim, nossa, o carro ambientalmente correto, como o Tesla e tal, você acha que o lítio que tem nas baterias, que dá mais ou menos metade do carro, ele veio da onde? Né? Então, assim, você acha que a energia elétrica que tem na sua casa é transmitida como? Como que desde Itaipu, a 630 km aqui de Curitiba, a energia chega? São linhas e linhas e linhas de cobre, aço, etc, etc. Então a gente usa o mineral para tudo, inclusive para você pegar o seu celular e do conforto da sua casa, você mandar um direct xingando alguém que fez uma foto de uma mina. Então, assim, como eu trabalho muito com essas operações, né, industriais de grande porte, eu tô com um projetinho aí, tô querendo já fazer um filme relacionado a isso para mostrar justamente, para tirar muitos mitos, né? E a gente entender que... como que a gente pode melhorar o nosso consumo para ter o menor impacto possível. É nisso que eu acredito. Inclusive, eu falei do Sebastião Salgado. Sebastião Salgado, esses tempos, estava no Roda Viva, né? Fez uma entrevista lá e ele foi questionado, né? Sobre essa relação dele com a Vale e tal. E ele fala, olha, cara, a pontinha da caneta que você tem ali é minério. A câmera que a gente usa é minério. Tudo a gente usa, né? Os produtos dessa atividade de mineração, todo mundo, né? Inclusive quem critica os outros por estarem trabalhando com empresas relacionadas à mineração. Então, é um pouquinho disso, tá? Eu tenho esse projetinho realmente bem legal, já comecei a escrever ele, só tô vendo que formato que eu vou usar, mas eu acho que vai ser legal, porque muita gente realmente não faz ideia de como as coisas são feitas. Então, é uma maneira, acho que interessante. Belezinha? Então tá aí, finalmente terminei esse vídeo. Vai ter outro vídeo que eu gravei também nessa mina, agora no final do ano passado, e é um vídeo 360, então também tem um bastidores. E aí vocês vão poder, nesse vídeo, vão ver como que é feita realmente a operação mesmo de aplicação de explosivos e tudo mais dentro da mina. É um vídeo bem bacana, tá bom? Então é isso aí, espero que tenham gostado, e vocês já sabem o que fazer. A gente se vê na próxima, até mais, tchau, tchau.